Alô, Varaneiros, pra você ligado na varanda mais famosa do Brasil, um grande abraço. Cheguei para falar tudo sobre o Santos Futebol Clube. Você vai saber tudo sobre a chegada de Carabarral ao Brasil. O jogador é esperado na tarde de hoje em Santos para assinar o seu contrato. Quero também falar sobre a previsão de chegada do Soteudo. É, o Baixinho Soteudo é esperado em São Paulo amanhã e com muita festa do torcedor Santista. E vamos falar também sobre a nova arena. O Santos deve realmente votar a nova arena ainda em 2022. Tudo isso e muito mais aqui no Varanda. Deixe o seu like, compartilha, se inscreva. Vem para o Varanda Futebol Debate. Meus amigos varandeiros, hora de falar da Up Esportes. .bet, a casa de apostas que mais cresce no Brasil. E agora com o cupom Varanda 5, para facilitar a sua vida. O Varanda te dá 5 reais no seu primeiro cadastro na plataforma. E claro, você pode realizar apostas na Uppesportes.bet. Que tá bonita, tá de cara nova. Você pode realizar apostas ao vivo. Cassino, cassino ao vivo, esportes, esportes virtuais, aviator, além de você poder apostar em todos os campeonatos no Brasil e no mundo, em várias modalidades. Então, corre lá, upsports.bet, tem o QR Code que você pode acessar através do seu celular ou clicar no link que eu vou deixar fixado nos comentários que já é o link do bônus. Você clicou no link, você faz o seu cadastro e se você fizer o cadastro pela primeira vez, você ganha R$ reais da upsports.bet. Corre lá, upsports.bet em parceria com a varanda mais famosa do Brasil. Meus amigos varandeiros, Carabarral. O meia argentino de 30 anos de idade já está em São Paulo, realiza exames médicos agora pela manhã e à tarde estará no CT Rei Pelé para assinar o seu contrato, fazer todas aquelas fotos, né, para Santos TV, os vídeos de apresentação na Santos TV e o Santos que vai anunciar Carabarral ainda no dia de hoje. Portanto, o jogador chega ao Santos Futebol Clube até Julho de 2026, portanto, está aí Carabarral chegando ao Santos Futebol Clube. Ele que vai ganhar cerca de 200 mil reais, e o Santos pagou aproximadamente 8 milhões de reais. 8 milhões de reais. Um milhão à vista e o restante parcelado em seis vezes. Informação que foi trazida no dia de ontem pelo setorista Lucas Musetti do UOL. Então, tá aí Carabarral chegando ao Santos Futebol Clube. Ele pode jogar como oito, e é muito provável, né, que o Carabarral acabe sendo utilizado como segundo homem de meio campo, brigando ali pela posição com o Zanocelo, brigando ali pela posição também com o Carlos Sanches. Então, é muito provável que o Carabarral no Santos venha a ser utilizado como número 8 e não como número 10, né? Porque quem vai jogar ali na 10, muito provavelmente, deve ser o Luan. Se o Luan estiver bem, o Luan deve jogar por ali. Até o próprio Soteudo pode jogar por ali ou pode jogar de ponta. Eu prefiro o Soteudo jogando na ponta. Mas o Soteudo também pode jogar mais centralizado. Então, o Carabarral está em São Paulo... A tarde estará em Santos para assinar o seu contrato com o Peixe. E o Soteudo, hein? Soteudo contratado, aliás, uma euforia enorme do torcedor Santista. E com muita razão, né? Porque o Soteudo é um jogador muito querido pela nação Santista, pela torcida do Peixe. O Soteudo chega ao Brasil amanhã em Guarulhos. O Soteudo desembarca às 6 horas da manhã. Está previsto o desembarque do Soteudo. E ele desembarca no portão 3, hein? Portanto, está aí é, é, soteudo chegando ao Brasil. E, claro, muitos Santistas estão combinando de ir para o aeroporto de Guarulhos para receber. O baixinho Soteudo. Amanhã deve ter uma festa bonita no aeroporto de Guarulhos para a chegada do Soteudo. Soteudo, que também no mesmo dia viajará para Santos, né? Para fazer toda a assinatura de contrato, né? Aquele procedimento que é natural quando um jogador chega e o André Zueda estará no CT Repelé para receber o Soteudo nesta volta ao Santos Futebol Clube. Soteudo que deixou o Santos em abril do ano passado, né? E agora volta um ano e meio depois, o Soteudo está de volta ao Santos Futebol Clube. A expectativa é que tanto Carabarral como Soteudo estreiem com a camisa do Santos no dia 21 de agosto na vila mais famosa do mundo. Os dois jogadores estavam treinando normalmente, estavam em ritmo de competição, tanto o Soteudo como o Carabarral. Portanto, os dois estão bem fisicamente. Basta apenas se integrar ao elenco do Santos Futebol Clube e começar os trabalhos com o treinador Lisca. Lembrando que o Santos enfrenta o América Mineiro domingo, 18 horas, no estádio Independência. E o Santos, que terá força máxima. Luan e Natan já devem viajar com o restante do elenco para Belo Horizonte. Portanto, o Santos com força máxima, Lucas Pires está de volta, Alex Nascimento também está de volta, Camacho, que cumpriu suspensão, está de volta ao Santos Futebol Clube, e aí a dúvida é realmente no meio campo. Será que o Lisca vai manter Carlos Sanchez e Lucas Barbosa? É muito provável que o Lisca repita a mesma formação que venceu o Curitiba na... Última rodada do Campeonato Brasileiro. Meus amigos varandeiros, vamos falar sobre a nova arena? O Varanda já havia adiantado que as negociações entre Santos e W Torre caminham bem. A expectativa é que o projeto seja levado ao Conselho Deliberativo nos próximos meses e votado pelo Conselho ainda em 2022 e também pelos sócios do Santos Futebol Clube. O projeto está orçado em aproximadamente 400 milhões de reais. E a W Torre está fazendo algumas readaptações, algumas mudanças no projeto para realmente Baratear este custo e por isso a demora, e por isso este projeto deve ser apresentado aí nos próximos 30, 45 dias ao Conselho Deliberativo do Santos. Com a Prefeitura, está avançando muito bem, a Prefeitura também está muito disposta a apoiar o Santos nesse projeto que é muito bom também para a cidade de Santos lembrando que a capacidade da nova arena será de 30 mil torcedores com 500 vagas de estacionamento né dentro da própria Vila Belmiro a expectativa é que o início das obras possa acontecer no início de 2023. E, neste período, o Santos pode mandar seus jogos na Arena Barueri, no Canindé e também no Paquembu, quando o Paquembu estiver com as obras concluídas. Né? Lembrando que o Paquembu passa por uma grande reforma e, neste momento, não pode receber partidas de futebol. É, meus amigos varandeiros, informações do Santos para você ligadinho no canal... O Santos que se prepara para jogar mais uma rodada do Campeonato Brasileiro. Neste momento, o Santos é nono colocado. Mas olha, se vencer o América Mineiro, pode realmente pular duas ou três posições, dependendo da combinação dos resultados. Daqui a pouquinho estarei ao vivo no programa Santos Total. Você já sabe, deixa o like, compartilha, se inscreva, vem para o Varanda Futebol Debate. Grande abraço, valeu galera, tchau!